momento, que é slime. Isso, olha! Então, vamos fazer os ingredientes. A gente já fez hoje um teste e deu super certo. Então, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho da notificar e clique no gostei e se inscreva aqui no canal. Então, vamos lá pro vídeo. Você vai precisar de um recipiente, qualquer um corante, no caso eu vou dar laranja, cola, eu tô pegando aqui, 2 colheres, água boricada e bicarbonato. Então vamos começar. Você vai começar abrindo a cola. Todo mundo sabe abrir uma cola, né? E vai colocar a quantidade de colocar. A quantidade de slime de cola que você colocar depende do tamanho do seu slime. Então, eu coloquei aqui, gente. Não tem mais como salvar. Ok, está pronto. Eu coloquei aqui, né? E agora, ó, como que é, então a gente coloca. Agora, ela já fez, ela não já virou slime. Você vai começar colocando aqui a cor do seu corante, né? Tem que colocar mais. Depois eu vou fazer a misturinha. E você vai colocar a quantidade de corante que você quiser. Assim, eu vou colocar de pouquinho em pouquinho pra até pegar o tom que eu desejo. Que eu gosto desejo. Quer misturar depois? Então, peraí. Tá, você pode misturar. Ela vai misturar agora. Quer misturar? Tá, eu vou misturar aqui com a Júlia. Pra ir um pouco mais rápido. Ficou linda! Ai, gente, peraí. Esse aqui tá me complicando muito. Escreva aí embaixo no seu comentário se você gosta e ama slime. Eu amo! Eu acho que eu vou colocar só mais um pouquinho, que eu gosto de cor é bem colorida, então. Só mais um gole, né? Eita. Peraí. Caiu um pedacinho de bolo. Pronto, agora é só a gente deixar aqui o corante e dar aquela misturadinha e ver. Agora que tá ficando aquele naquele ponto que eu quero. Mas ele não é aquele slime bonitinho. Prontinho, gente, tá no ponto que eu quero. Ó a cor que linda. Tá focando, amiga. Prontinho, gente. Agora a gente vai fazer a misturinha. Eu vou ensinar você a fazer a misturinha agora. Deixa agora o seu slime descansar para misturar com cola e corante. Vamos começar pegando aqui o copo e vai começar colocando aqui a água boricada. Pronto. É bem isso. Agora você vai colocar bicarbonato de sódio. Coloquei aqui. Beleza. Já colocou aí? Já, né? E você vai misturar agora. Pronto, gente. Misturadinha aqui. A gente vai começar colocando aqui, né? Aqui, né? Água boricada. Deixa eu dar mais uma misturadinha aqui, né? Prontinho. Coloque agora a água boricada a muito pouco. Mas será que vai dar certo? Ah, gente, ainda não tá pegando o pé. Não tá pegando aqui o ponto, mas deu meio que uma engrossadinha, né? Tá pegando aqui o ponto, mas ainda não dá aquela engrossadinha, né? Que é o que a gente deseja. Ah, gente, tá pegando o ponto. Tá pegando o ponto! Tá pegando o ponto, galera! Tá pegando muito ponto!
testando aqui o corante. Ai, eu tô pegando aqui o ponto! Ai, será que eu tô pegando aqui o ponto? Gente, eu nunca imaginei. Gente, que felicidade. Eu acho que vou chorar aqui de emoção. Porque ele ia ficar bem gostoso pra pegar. Ai, gente, tá muito bom de mexer! Que lindo! Deixa eu dar uma batida pra dizer que eu não sei. Tá bom, vó. Agora a minha avó que vai misturar. Deixa eu dar uma batedeira pra você. Gente, eu tô desgruda! Aqui, né, com o dedo. E, gente, vou dar uma dica. Quando ela começa a desgrudar da colher, assim, ó. Significa que ela já tá no ponto de você brincar. Eu vou pegar aqui de novo, pra ela sentar aqui, né? Ai, gente, é muito bom. Tá aqui. Bom, essa daqui dá certo. Não tá mais. Ai, gente. Gente, deu super certo. Isso. Gente. E eu tô muito feliz, sério. Você parece que eu nunca fiz. Sabe por que eu tô feliz? Porque ele quebrava muito. Esse daqui não tá quebrando muito. Oh my god. Gente, eu amei. Agora eu vou fazer aqui um pro Carlos. Vamos deixar aqui meu slime. Então vamos começar fazendo aqui. Deixa eu grudar esse daqui do pote, né? Pra não ficar já dando ponto aqui, né? Peraí. Vamos começar. Quer lavar, não quer que eu lave você? É só da... Tá, gente, agora a gente tem que... produção vai lavar. Dar uma lavadinha. Vamos dar uma lavadinha? Gente. Eu fiquei. Mamãe. Olha que delícia, gente, a massinha. É, só colocar mole. Duro que parece mesmo. Vai lá, gente. Uau! Gente, é muito legal fazer slime. Eu sou da parte da produção. Gente, eu tô fazendo minha coleção aqui de slime. Cheiro puxa. Linda, que gostosa. É muito interessante, gente.
fazer aqui o meu slime, agora vamos fazer aqui do Carlos, gente, é muito gostoso. De ficar usando, é muito bom mesmo. O Carlos vai ser marrom dele. Ok. Me dá pra corante laranja. Tá. Gentinha. Ela tem um monte de corante. Ela tem um monte de corante. Agora eu vou fazer um marrom aqui, né? Marrom chocolate. Então vou começando aqui a colocar aqui, né? A cola. Ó, vou mostrar aqui colocando aqui. Prontinho, gente. Coloquei aqui um bom tanto de slime, né? E agora a gente tem que atingir aqui a cor, né? Como daqui a um pouquinho, pode colocar um potinho aqui bem bonitinho. Gente, essa cor linda! Gostou dessa cor, Ju? É meio que dourado. Não, é marrom. É marrom chocolate, né? Só que eu tô achando que essa cor aqui ficou bem bonita, só que ficou meio que apagada, mas eu ainda não vou colocar mais, ó. Ficou meio que branco, mas não é branco, tá? Agora que a gente colocou, a gente vai fazer a mistura aqui, né? Que já tem aqui pronta. Vamos colocar aqui. E vamos misturar. Gente, de primeira ele já começa. Só mais um pouquinho aqui, né? Da misturinha aqui de água purificada. Ah, gente, tá certo. Felicidade. Meu primeiro ano já está chegando. Gente, que delícia. Mas ele não está bom de pegar, vamos ver aqui. Ainda não está bom, está super mole. Mas começa sempre assim, tá bom? Deixa eu dar aquela misturadinha aqui, né? E quem comprou o cola foi meu tio, muito obrigada, tá bom? Segunda do fundo! Check! Tá quase pronto, começando a desgrudar, ó. Agora eu vou ter que fazer só mais uma coisinha aqui já. Eu acho que não sei. Jogando aqui no fundo, né? Eu vou pegar aqui só com a minha mão, né? Só pra não ver aqui. Não, ela não tá boa de brincar. É muito estranho de brincar. Ah! O que aconteceu com a minha mão? Gente, minha mão tá com sal! É, mas a minha filha, né, gente? É besteirinha. Pronto, gente, tirei aqui, né, a cola que tinha no meu dedo. E vou fazer só mais uma mistura aqui, né? Gente, depois vai ficar perfeito. Cortei uma semana aqui. Ai, gente. Ainda tem um monte de água borrifada aqui pra mim fazer. Porque é bastante bicarbonato na soda. Então, vou começar aqui, né? Pegando aqui só um pouquinho. Bicarbonato. Eu tô falando errado? Não sei se eu tô falando errado. Até ficar tipo uma aguinha de leite, ó. Prontinho, agora só a gente dá aquela misturadinha. Prontinho, agora vamos colocar aqui, né?
Agora, né? Que começou. Ô, foi lindo, cara. Entendeu? Ah, gente, vamos largar de mentira aqui, então vamos ver como é que agora sim, bom de misturar, gente. Prontinho, gente. Já fizemos aqui. Excelente. Ficou bom, Lu? Nossa, ficou muito bom. Vamos ver, né, se vai dar pra ver também. Ele ficou pronto aqui, ó. Vou deixar na minha mão, né? Ó, por aqui do Carlos, eu vou pegar esse pedacinho aqui da moabinha do Carlos, né? Gosto de pedaço, vamos colocar aqui. Vamos misturar aqui, né, para que veio dos lados. Bom, gente, hoje já tá bom esse slime aqui, né? Vamos ver aqui, né, o barulhinho do som dele. Ficou bom, galera. Vamos ver aqui o meu. Gente, eu amei. Ó! Desculpa. Uau! Gente, vou dar um truque. Quando ele fica com o pé lotinho, você coloca aqui, ó, meio que no sol. Não como sol, aqui, ó. E brinco. Agora, que deu certo em todos. Olha isso, gente. Todo. Vamos fazer um pra minha mamãe? E pra você? Ok, eu já sei. Fazer vários aqui, né? Um pra minha mãe, um pra Justiça. E um pra Ju, né? Então vou. Ai, gente, tá suja. Lava, tem que lavar aqui, né? Tem que lavar aqui, né? Gente, mas olha que gostoso. Pegar um ratinho que tem aqui do slime e caldo. Gente, eu amei o slime que eu fiz aqui, né? Pronto! Você viu? Vou lavar agora aqui, né? Tem que lavar. Lavando aqui.
Vamos lá. A gente tá bom, gente. Do cachorro do corante marcado. Tá bem assim. E mistura, né? Eu vou fazer aqui do tio. É praticamente de graça. Tem coisas que são caras, tipo iPhone X, mas você pode ganhar no sorteio a taxa. Gente, eu posso com essa fofura. Olha os dois do DJ e Freud. Papai. Prontinho, pedi aqui de ajuda. Vamos deixar uma misturada. Depois vamos mexer. Vamos assim, certo? Agora foi esse barulho mais. Os dois planos está pronto. Já tá da minha mãe que eu reparti no meio.